Boa tarde a todos, caros integrantes da mesa, Tércio, necessário Borges, presidente Henrique, senhoras e senhores presentes, colegas do governo, São Flávia, André. Eu acho que eu fiz bem em pedir para falar por último, porque pelo menos tenho a chance de eventualmente fazer, pedir não determinar, ou pelo menos dar alguma resposta em relação a alguns tópicos que aqui foram tocados. Bom, nós estamos diante de um tema complexo e eu espero que o Instituto Fernando Henrique, o Instituto dos Advogados de São Paulo e a FGV Direito do Rio de Janeiro tenham oportunidade de desdobrarem essas reuniões em outras para que nós possamos realmente aprofundar, porque já vem que pela abordagem do ministro Célio Borges, do ministro e do professor Joaquim Falcão, nós temos realmente questões desafiadoras. Eu gostaria, em primeiro lugar, de dizer também na linha do que foi destacado pelo ministro Célio Borges, que essa Constituição, que muitos prognosticavam um futuro não muito brilhante, se nós olharmos, por exemplo, o texto do Sartori sobre a engenharia constitucional, o prognóstico era extremamente negativo, não havia boa expectativa em relação a essa Constituição, é, de certa forma, isso já foi destacado pelo ministro Célio Borges, aquela que produziu, pelo menos na República, o mais longo período de normalidade institucional da nossa história. E isso é um dado que merece ser pesquisado, que precisa ser discutido. Qual é a razão? Por que que essa Constituição teria tido esta duração? Claro, nós podemos explicar, mas ela foi sucessivamente emendada. Mas as emendas necessariamente não se fizeram no sentido de desqualificá-la. Já o disse Joaquim, há um controle de constitucionalidade, há sempre um terceiro turno em matéria de controle de constitucionalidade das emendas constitucionais. De modo que, encerrado o debate no Congresso, a matéria polêmica irá para o Supremo Tribunal Federal, inevitavelmente, a partir deste caso da emenda constitucional número 3, IPMF, CPMF, e nós temos tido vários casos de discussão. Mas vejam que muitas emendas vieram no sentido de reforçar ou de aperfeiçoar o sistema de divisão de poderes ou mesmo o sistema de consolidação da democracia. Vamos falar numa que é pouco citada, presidente Fernando Henrique, que é aquela que cria o Ministério da Defesa no Brasil e que tinha o objetivo inequívoco, claro, de pôr termo a esse ciclo de militarização. Ou aquela outra que agora é apontada como responsável por muitas das mazelas que ocorrem no quadro de paralisia do Congresso Nacional, a Emenda 32, que trata da medida provisória. Nós sabíamos todos, nós que éramos protagonistas dessa cena, que essa emenda constitucional, para ter êxito, ela dependia de uma redução significativa do número de medidas provisórias. Por quê? Porque ela trouxe, ao lado das limitações que agora se impunham, as medidas provisórias, e essas limitações decorreram, em parte, da construção jurisprudencial desenvolvida pelo Supremo Tribunal Federal, não poder editar medida provisória sobre lei complementar, sobre processo penal, sobre direito penal, tudo isto, na verdade, foi levando à criação de um limite material. Ensejar aqui ou acolá discussão sobre urgência ou relevância, tudo isto permitiu, então, a construção de uma massa crítica que levou a esta emenda constitucional 32. Mas nesta emenda se colocou esta cláusula, segundo a qual, não havendo deliberação do Congresso, num dado prazo, num dado tempo, há o trancamento de pauta. Como se editam mais medidas provisórias do que se espera, o que acontece, eu que usei uma imagem, uma metáfora, dizendo que com um número talvez excessivo de medidas provisórias e o trancamento de pautas,
é como se nós tivéssemos uma roleta russa com todas as balas no revólver. Tranca-se a pauta do Congresso sempre. E leva-se, então, a esse estado de coisas que hoje nós estamos a vivenciar, o Congresso a falar em janela para o processo decisório, que é quando ele pode, entre uma e outra medida provisória, deliberar sobre suas questões. Uma questão sensível, grave, que precisa ser encaminhada e decidida nesse novo contexto. Mas, vejam, com esses problemas todos, e essa Constituição foi testada em ambientes de crise. Logo após a promulgação, inflação acelerada, tentativa de combate à inflação, e todos nós sabemos quão difícil é combater a inflação dentro dos marcos do Estado de Direito, a questão do direito adquirido, do ato jurídico perfeito, da coisa julgada. Impeachment presidencial levado até o fim. Grave crise no sistema político. À época, nós imaginávamos que era o maior caso de corrupção imaginável no Brasil, a crise na Comissão do Orçamento. Tudo isto tratado dentro dos marcos institucionais. Portanto, combate à inflação. Depois, exitoso, a partir de 1994, com o real, mas vejam, todas essas dificuldades foram enfrentadas sob essa Constituição. Então, este é um dado positivo quando nós já estamos aí a comemorar 20 anos de Constituição, quando nós fazemos essa pergunta, por quê? Certamente nós não temos resposta, mas nós temos hipóteses. Sem dúvida, há múltiplos fatores no próprio texto constitucional que poderiam explicar essa duração. Talvez a estrutura poliárquica, os poderes são fortes, legislativo, executivo e judiciário, Ministério Público com um papel importante, fundamental, imprensa livre. Essa estrutura poliárquica certamente é fundamental para explicar essa estabilidade institucional. Então, pelo menos é uma hipótese para que nós possamos discutir. Mas a pergunta básica que se faz é: estaria o Supremo Tribunal Federal agindo de forma adequada? Sabem, senhores, que essa Constituição coloca um grande desafio para todos os seus aplicadores. Eu sempre lembro, presidente Fernando Henrique, senhoras e senhores, de uma situação que me foi contada pelo vice-presidente Marco Maciel. Ele disse que no final do processo constituinte estava ele necessitando de ir ao Ministério da Justiça para conversar com o Ministro da Justiça sobre algum tema da constituinte e lhe faltou o motorista. Não apareceu na chapelaria, então ele tomou um táxi. E o taxista, então, quis entabular com ele uma conversa mais ou menos no seguinte tom. Disse-lhe logo o seguinte: senador, essa Constituição está toda errada. E o senador quis saber por quê. Ele disse: porque eu vejo todo dia pessoas chegando ao Congresso dizendo que vieram pedir alguma coisa sobre alguma das suas perspectivas e depois saem contentes dizendo que conseguiram isto. Essa Constituição está tratando de todo mundo, do índio, do garimpeiro, do seringueiro, mas ainda não tratou do taxista. Era a percepção do homem comum de que o texto era, albergava as mais diversas pretensões e, claro, demandaria, então, grande habilidade na sua aplicação. Muitas dessas questões já foram eliminadas, já foram superadas nas múltiplas reformas, reforma administrativa, na reforma da Previdência Social, mas há outras demandas que se fazem presentes, direito à saúde, direito à educação, como encontrar uma devida equação para esses temas que são judicializáveis e são todo dia judicializados. E o Supremo Tribunal Federal tem uma missão, e a missão última, de fazer uma interpretação razoável, levando em conta que a sua decisão
faz justiça para o caso concreto, mas também projeta aquilo que o Joaquim falou, um tipo de efeito vinculante, efetivo ou virtual, para todo o sistema. Então é uma grande responsabilidade institucional. Por isso que o tribunal foi muito avaro, talvez, nos seus momentos iniciais, em afirmar aquilo que a Constituição inicialmente já lhe concedia, o poder normativo, talvez decorrente, poder normativo entre aspas, decorrente da decisão no mandado de injunção, daí o célebre mandado de injunção 107, porque ele não sabia bem como iria lidar com aquilo. E eu tenho uma hipótese de trabalho também para esta questão. Naquele momento estava em vigor a cláusula dos juros de 12%. Se o tribunal afirmasse para qualquer direito que era possível regular substantivamente, ele teria que dar resposta também aqui. E quem sabia dar resposta para isso? Num contexto inflacionário absolutamente descontrolado. Então, foi um self-restraint extremamente sábio aquilo que o tribunal praticou naquele momento. Ou um outro tema que já foi objeto aqui de rápida consideração de minha parte, as medidas provisórias. Houve a célebre discussão se as medidas provisórias poderiam ou não ser reeditadas diante do texto constitucional. Os senhores sabem da dificuldade do processo decisório no Congresso Nacional. E aqui há que se fazer sempre uma ponderação. De um lado, encontrar uma equação adequada para as medidas provisórias, de outro também encontrar algum mecanismo decisório célere para questões relevantes que possam ser discutidas independentemente da iniciativa do Executivo. É muito difícil discutir em 30 dias essas questões, por isso que o Tribunal inicialmente entendeu, na linha também do que fizera a Corte Constitucional Italiana, que era possível sim fazer a reedição. De modo que eu tenho a impressão de que o Tribunal fez as leituras e as considerações, inclusive, desse diálogo com a sociedade nesses diversos momentos, para eventualmente fazer a adaptação de sua jurisprudência. Fidelidade partidária, tema agora objeto de polêmica. No primeiro julgado de 89, e veja, naquele momento a Constituição havia expressamente deixado de referir a ideia de fidelidade partidária como causa de perda do mandato. O resultado eleitoral, Tancredo Sarney, decorrera em parte da decisão do Tribunal Superior Eleitoral que afirmara a não aplicabilidade da fidelidade partidária no colégio eleitoral. Ainda assim, quando o tema vai a debate no Supremo Tribunal Federal, a decisão foi por 7-4. 4 votos no sentido de que o mandato pertencia ao partido. Depois se tornou regra a afirmação de que a infidelidade partidária não acarretava a perda do mandato. Mas quando o tribunal teve que se pronunciar sobre o caso da cláusula de barreira, vários votos já sinalaram, como a guisa de obiter dictum, que era preciso rever esse modelo. Era chegada a hora de rever. Foi isso, inclusive, que provocou a representação dos democratas, do Partido da Frente Liberal, ao TSE, para que o tema fosse agitado e rediscutido. Foram esses pronunciamentos, à guisa de obiter dictum, nesse contexto. Mas o que ocorrera antes, para que o tribunal também fizesse essa reflexão e essa remeditação? Muitas coisas. Mudança de partido a toda hora. Logo após a diplomação, antes da posse, de forma exagerada, comprometedora, inclusive, do princípio democrático, para não falarmos no fenômeno do mensalão.
que pode supor uma mudança remunerada. É nesse contexto que o tribunal faz a revisão dessa jurisprudência. Portanto, não é uma leitura literal pura do texto constitucional, mas é um diálogo sério com a sociedade e com a realidade. Então, a atividade é complexa, delicada, mas é preciso ser vista nesse contexto mais amplo. Evidente, o tribunal às vezes arrosta a opinião pública. O tal caso das fichas sujas. Evidente, seria muito mais confortável para o tribunal em relação à opinião pública concordar com a massa que dizia que quem tivesse um processo, um inquérito, uma ação de improbidade, não deveria ser candidato. Segundo essas premissas. Dito isto, é muito fácil aceitar. Haveria alguém no Brasil em condições de ser candidato nessas condições? Que tenha passado, que tenha tido experiência em cargos públicos? Que não tenha processo, uma ação de improbidade? Ou um inquérito criminal? Coisa que se engendra com a maior facilidade. E que se preserva, inclusive, não fazendo a denúncia. E quando se faz a denúncia e ela é recebida, não se quer que ela seja julgada. Só para lhes dar um dado preocupante desse nosso sistema. Eu, quando cheguei ao Supremo Tribunal Federal em matéria criminal, e isto foi objeto da discussão que nós tivemos, eu imaginava que a tarefa da jurisdição constitucional criminal fosse a mais simples. Porque nós íamos julgar habeas corpus depois de a matéria ter sido examinada no juiz de primeiro grau, de ter passado pelo... E eu estou avançando um pouquinho no debate que os senhores vão travar em seguida, no segundo painel. Tinha passado pelo juiz de segundo grau, pelo Tribunal Regional ou pelo Tribunal de Justiça. Tinha passado pelo STJ. Qual não foi a minha surpresa quando eu descobri que na segunda turma, e depois fui verificar que na primeira turma também, o índice de concessão de habeas corpus chegava às vezes a 50%. E que a média é de 30%. Certamente um dos índices mais altos do mundo, que é matéria de estudo, que está a demandar estudo, que está a demandar pesquisa. Joaquim, a FGV poderia se debruçar também sobre isso. Qual é a razão? Poderiam dizer, o Supremo é composto de estróinas, liberaloides, que concedem os habeas corpus de maneira muito fácil. Certamente essa não é a hipótese a ser subscrita de início. Então, isto fala um pouco desse nosso sistema de perseguição criminal que precisa ser investigado. Isto para discutir, sabe, presidente? Denúncia inepta, prova ilícita, casos que às vezes passam por todas as instâncias. Eu já tive a oportunidade, certa feita, alguém perguntou, e eu já disse isso em voto, por isso vou repetir aqui. Mas por que que isto passou por todas as instâncias e só no Supremo foi afirmado em sentido contrário? Por falta de coragem institucional dos órgãos que decidiram de outra maneira. Ou por manifesta covardia institucional, se nós quisermos usar o termo correto. Veja a missão complexa do Supremo Tribunal Federal nesse contexto. Um último exemplo, e com isso eu encerro. O caso, a ruptura com a jurisprudência do mandado de injunção 107. O caso em que o tribunal afirmou que poderia apenas recomendar, que não deveria substituir-se ao legislador. Em que caso o tribunal toma agora a decisão de romper com aquela jurisprudência anterior? No caso da greve dos serviços públicos. Depois de ter apelado por 20 anos em sucessivos julgados, pedindo ao Congresso que legislasse sobre esse tema. E aqui uma descrição breve, política,
descrição política breve do tema. Num primeiro momento, os governos entenderam, a administração entendeu, que com a decisão do Supremo de que faltava uma lei para permitir a greve no serviço público, que a situação era ideal, que não precisava brigar por uma lei de greve. Haveria um estado, portanto, de proibição e não tomava iniciativa para liderar esse processo. As greves passaram a pulular e passaram a dominar a cena política e a cena administrativa. E aqui nós passamos a ter um quadro inverso. Greves no serviço público que muitas vezes se assemelhavam a férias. Nas universidades nós conhecíamos isso muito bem. Os semestres compactos para de 30 dias para corresponder ao período de 4 meses de greve. Isso é realidade. Descobriu-se que era ótimo não ter lei de greve, porque se fazia greve, depois se negociava os dias parados, num estado puro de anomia, até que chegamos à greve dos controladores de voo, que era um misto de greve e motim, porque havia militares também participando deste movimento. E aí o tribunal se pronuncia, dizendo, aqui é de se aplicar a lei de greve dos serviços gerais, dos serviços privados, dando-se ao judiciário até mesmo a possibilidade de criar restrições mais graves. Portanto, não se trata de mudança simplesmente porque houve uma recomposição do tribunal ou porque houve uma nova composição ou mudança de alguns dos seus integrantes. É um todo muito mais complexo e que está a exigir, sem dúvida, uma análise mais acurada. Certamente, podemos perguntar, o tribunal acertou naquele momento do mandado de injunção 107 e agora, nesses casos de greve? Eu diria, o tribunal acertou nos dois casos. Fez bem quando decidiu daquela maneira e agiu bem agora também. Eu disse que era o último caso, mas vou citar, me permitam, mais um, para roçar um tema tocado por Joaquim Falcão. Caso dos precatórios. Sabe, senhores, que a crise dos precatórios não é uma crise inventada pelos municípios e pelos estados. Felizmente, a União não tem essa situação. É uma crise que está associada também a uma grave crise financeira. A estabilidade econômico-financeira não permitiu mais o degelo dessas situações consolidadas. E os estados não têm capacidade para fazer face. Tanto é que o Supremo teve que fazer também uma jurisprudência do possível, um tal pensamento possibilista também aqui. Houve um pedido de intervenção em São Paulo e há pedidos de intervenção em relação a todos os estados, porque essa é uma das cláusulas, não cumprir decisão judicial dá ensejo de intervenção. E o tribunal teve que dizer, enquanto o estado estiver bem cumprindo ou demonstrando que faz esforço no sentido de bem cumprir as decisões, não está sujeito à intervenção. Porque, claro, aqui nós temos um quadro que demanda solução política eminente. É muito difícil para o tribunal fazer uma construção tão complexa, que vai envolver, sei lá, parcelamento, deságio, uma reengenharia institucional extremamente complexa. Mas o tribunal também não pode simplesmente mandar um interventor para São Paulo, para ele, com os próprios recursos que dispõe, porque não tem outros recursos, faça os pagamentos daquilo que já está previsto no orçamento. De modo que a previsão de intervenção federal aqui tem forte conteúdo simbólico, a não ser em casos extravagantes de notório abuso. De modo que eu responderia afirmativamente à questão posta, dizendo que tem a impressão de que o tribunal tem bem desempenhado e é um dos fatores talvez decisivos, importantes na preservação e na manutenção dessa estabilidade institucional. Muito obrigado.